Olha, uma amora minha. E supostamente devia ser blindada. Achas? Isto é um elétrico? Tens pessoal aí relativamente perto do chat próximo, no chat de proximidade. Tá bem, tá bem. Venham apanhar o vosso lote. Já estou. Foda-se, filha da puta das moscas ou caralho. Que andam aqui a foder a cabeça ao homem. Vai dar longe, amigos, eu queria uma chapa, mas não tenho. Ou seja, podemos ir a uma loja comprar. Olha, eu vou espreitar aqui, maldinho. Não vou puxar, que senão já sabem que eu mato tudo. Até a mim. Tem calma, não tenho nervos também. Não, estou só a ouvir nas redondezas. Já tenho aqui chapas a mais. Posso partilhar. Partilha que tu partilhas bem. É a lei da multiplicação. Tenho aqui uma caixa, olha aqui. Oh, espetáculo. De que? Espetáculo. Oh, mais uma plaquinha aqui. Mas acho que é de bordes. É. Olha aqui, gajo no ar. Já saltaram aí no balão. O gajo está mesmo próximo aqui, mal. Não, é melhor não andarmos aí aos tiros aqui no aberto. O gajo que saltou, se calhar, era o Valdi até. Olha cá, aqui uma loja. Oi, estou a ser mirado, cuidado. Daí da direita, da direita. Atenção. Da direita? Sim. Não vejo nada. E olhado daí, tenho o eye alert. Yeah, é como eu. Quem é que mandou aquela smoke? Foi algum de vocês? Fui eu. Ok. Não, a smoke não. Ah, tá aqui, olha. Ah, não, isto é um bot, acho eu. Eu mandei, foi um. É outra granada, uma granada. Estão aqui. Passaram aqui à frente. Temos que ganhar a frente deles. Mas não buscamos, ó Pedrinha. Não, eu estou guardado. Não querem ir comprar, se calhar, um Evite? Eu tenho um Airstrike. Só que não temos loja aqui, pelos vistos. Está aí. Atenção aí, aqui. Ah, então se calhar não aparece por causa do counter wave. Olha, yeah, aqui. Está aí, aqui. A shop, olha, vês aí. Como é que está essa shop? Ei, que chip que eu fui, comprei e mandei um EV, mano. Tá bom. Comprei outro. Oh, mas tá a contar um EV, mano, não conseguimos ver nada. Ah, isso já acabou. Ah, yeah, já. Oh, tá aqui. Olha o gajo aí a. Yeah, tá em baixo, tá por baixo. Uma moto a chegar também.
saiu. Tu viste esse gajo aí por baixo, tipo? Não vi. Então cuidado. Olha um carro atrás, que é um King. Olha, tem um gajo cá dentro, Fer. Está aqui dentro da casa de banho. Foi entrar contigo. Mano, impossível. O gajo a disparar para baixo da porta, mano. A gente não conseguia ver, mas ele conseguia nos ver nós. Fazia um gajo, pai. Já. Yeah. Cortou-me o cabelo. Vai com o mano. Tens um gajo atrás de ti. Isso aí, eu acho. Olha aí à frente. Estou. Há pessoal que está a fazer do lado esquerdo, eu acho. Calma, deixem-me jogar. 50 gajos não posso dar aqui, não. Não, só estava a dizer que tinhas gajo à tua esquerda a disparar para ele, mas quantas coisas. Queria tentar era ir à loja, depois compro. Mas caga, não faças isso, joga normal. Obrigado. E agora nós? Agora desemerdem-se. Estão aqui gajos à minha frente já. Onde é que vais cair? Opa, vou cair aqui ao pé deles. Aqui estão bem da gajos, vejam lá se não querem cagar em mim. Vocês estão a levar dali do pingo verde. Era arriscado cair aqui. Esquece. Pois, eu não tenho nada. Era full, o sino estava bem fechado. Enemies deployed a counter UAV. Só aguentar que é para ganharmos mais pontos. Não posso fazer muito mais. Mais dois dias. Olha, agora estou bugado. Não me consigo mexer. Oh, que é isto? Ei, tu bem estás? Não me conseguia mexer ali, oh caralho. Desceram na tirolesa, eu acho. Inbound. Safe zone relocated. Não.
Foda-se, jogas muito, pá. Ah, correu bem. Yeah, eles sabem que estás aí já. Que cena é que eu não sei como é que eu saio daqui, mas... É por aí, é por aí. Para onde estão a mandar as merdas. Por aí, exatamente. Olha a vida de para trás. Eu acho que até que eles já estão cá em baixo. Não, aí vais sair à casa, estás bem. Era o último! Vamos, caralho! Foda-se! Jogas muito da vida já! Obrigado! Foda-se, pensei que ainda faltavam 3 gajos, afinal faltava só. Ganho bué da pontos, foda-se, só a vitória dá 100.